E aí galera, aqui é o Bicinto, galera, mais um episódio do serzinho Clash Royale, eu tô melhorando os vídeos, eu tô colocando até o webcam agora aí, galera, de boa, suave. Então vamos lá. Eu mudei meu deck, eu entrei em clã, eu tô na Arena 2, não tô mais na Arena 1. Cara, desde o começo eu falei, eu não vou viciar nesse jogo maldito, mano. Não vou viciar. Mas eu acabei viciando, joguei. ou Domingão ainda, nossa! Eu devo ter jogado umas 50 partidas, mano. Seguida ainda. Tem umas que eu perdi, tem umas que eu ganhei. Eu vou tentar trazer uma sériezinha desse jogo, mas só as partes que eu ganhar, entendeu? Só o que eu ganhar. Porque perder é feio, né, cara? Então vamos lá. Eu entrei num clãzinho, ó. Você pode ver aqui. O sistema de clã é legal. Você pode pedir carta pra galera, ó. Aí a galera vai dar a carta para você aqui. Tá vendo? Entrei no clã só por causa disso também. Pedi as coisas pros outros. <laughs> eu tô precisando, mano. Tá difícil. O bagulho tá no comecinho. Eu não gastei minhas gemas. Você pode ver lá, eu tô com 124 gemas desde o começo do jogo. A galera falou: não gasta a gemas, deixe mais para frente, gasta, porque mais para frente você vai precisar. Então eu tô deixando certinho. Eu preciso de mil de dinheiro para conseguir fazer um clã. Só que você pode ver aqui, ó. Aqui descendo, ó. Eu tenho 60. Eu, na verdade, custa 60 mil de dinheiro eu poderia fazer o clã, só como eu não vou gastar gema, eu vou jogando, jogando, jogando e vou tentar juntar tudo para depois. Então eu vou deixar de boa, jeito tá, galera. Então vai ser assim. Eu vou clicar aqui, ó. Mostrar um pouco do meu deck pra vocês aqui, ó. Primeiro aqui eu tô com o meu, meu cavaleiro. Aí eu tenho esses servos, que é um dragão, tipo um dragãozinho que voa, né? Um monstrinho. Aqui eu tenho o meu bombardeiro. Uh, mosqueteiro. Aqui meu mini peca. Meu gigante, né? Gigante. Pode ver, 150 pau pau, pau. Eu não tenho dinheiro nem para o país deles aqui, por causa que tem 11 ali, ó. A, a Valkyria e eu coloquei uma casa de goblin que deixa atrás, que ajuda pra caramba, que eles avançam. Eu não sei se é infinito, acho que não é infinito, não, né? Mas ajuda pra caramba, que sai um monte de goblin e. E desse, tipo Meio que perde a visão do cara, o cara fica perdidão, e você consegue ganhar rápido, você coloca o gigante na frente. E é caixão. Aqui tem o 2 e o 3, só que eu não mexi, só só uso 1, um, então fica mais de boa. Então vamos lá, galera. Vamos a partir daqui, vamos procurar. Não, o cara também tem, ó. Ó, vamos ver. Primeiro eu espero carregar todas as energias embaixo ali, o máximo é 10, tá vendo? Espero carregar tudo. Vou colocar uma casa de goblin aqui atrás. Colocar o robradeiro, que ele é bom contra gigante. E esperar um pouco. Ó, vou colocar agora esse aqui, eu os servos, os em que voam ali, tá vendo? Agora eu vou colocar um cavaleiro para bater nele. o cavaleiro tira muita vida de gigante. Ai, cavaleiro, mata ele. Vendo? É, Aí ele também tem que voar, Só que como os meus pequenininhos, eles lançam, ó. Aí tem como matar em rapidão. Eu tô avançando lá de esquerda aqui já, Vou colocar uma Valkyrie que ela vai matar todo mundo ali nos giratório Eu posso colocar outra casinha lá direita pra proteger, ó. Espera eu carregar ali, ó. Vai, vai, vai. Não, vou ter que colocar uma Valkyrie aqui, Que não vai conseguir matar. Já destruí um ali já, ó. Agora eu espero eu carregar cinco. Pelo menos eu vou colocar um gigante lá, ó. ó meus Goblins estão tá aumentando aqui, tá vendo? Vou colocar o um bombardeiro ali pra ele não conseguir avançar, ó. Ah, já matei ele já, ó. Agora meus goblins vão avançando junto com o bosqueteiro. Vou colocar mais dois dragãozinhos ali, os três dragãozinhos. E se eu colocar um gigante ali já era, acabou. Ih, caralho, ele colocou um cavaleiro. Agora ferrou. Vou colocar isso aqui contra o cavaleiro. Cavaleiro contra o cavaleiro, só que ele tá no cavalinho, o meu não tá. Nossa, destruiu. Merda. Aí o meu matou, tá vendo? Agora tá lá de cá. Ó. Vou esperar um gigante, que eu coloco um gigante lá ele vai conseguir ou ó Coloco o gigante lá no, na, no cantinho esquerdo. Porque senão a torre de cá vai acertar ele. Acho que a minha torre consegue destruir eles, ó. Aí, ah, conseguiu, ó, tá vendo? Aí, ah, agora eu vou esperar carregar mais um pouco. Aqui eu vou colocar uh, esse aqui lá em cima. Só pra proteger. Nossa, ela conseguiu, mano, com 995 ainda. Vou colocar esse aqui. Que vai ficar dois. Vai ficar os dois girando ali, então. Se ele colocar. Um, acho que ele não tem gigante, porque ele não soltou até agora. Ele esse só tem esses pequenininhos. Aqui, eu vou colocar um dragãozinho aqui. Ele não consegue acertar dragão. E um cavaleiro lá. Aí ó, ó, já tá matando já. E um cara da bombinha. E agora meu amigo tá avançando pela direita. Ó. Vai ser três dragão contra três dragão. E agora coloca o gigante. Agora o gigante vai ao não? Tem de matar ali já era. Ó o da bomba, ó as 400, já era. Vou até colocar mais um ali já. Ó 114. Aí, caramba. Ó o gigante dele, mas não vai dar nem tempo, não dá nem pra chegar lá. É duas porradinhas, ganhei. Ai, cara, isso aqui é complicado. Você está vendo qual é? Olha, ah, é muito da hora esse jogo. Foda que quando você ganha, o Trio troféu, você ganha 7 de dinheiro, tá ligado? E até um baú de ouro, só que é muito pouco, mano. Deixa ah, não posso destrancar, tá vendo? Porque o meu ali já tá a 1 hora e 13 para abrir isso daqui. Aí depois eu tenho que destrancar isso aqui depois de 8 horas. Galera, esse foi o episódio. Eu vou tentar trazer todos os webcam assim para vocês, bem bem editadinho, que vocês curtem assim. Então vamos que vamos. Valeu, galera, joinha favorito. Não esquece de apoiar, sempre que o apoio é importante trazer mais e mais. E como eu falei para vocês no começo do vídeo, o meu vício tá foda, boda. Aí eu continuo jogando jogando. E vamos que vamos. Até o nível 4. Valeu, galera.